conseguiu já ver algum jogador aqui do Corinthians? Não, por enquanto eles não desceram ainda, né? É. Você já veio aqui ontem, não? Não, ontem eu não vim. E aí, qual que é a sua expectativa aí? Tá com ingresso? Vai assistir o jogo? Então, eu vou assistir o jogo e acho que o Corinthians 3-1. Tá com uma camisa aí na mão e já conseguiu algumas assinaturas. Fala pra gente. É, tem duas aqui que é mais antiga, né? É o do Marcelinho Carioca e do Neto. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa é do... Deixa eu achar. Essa é do Neto. Essa... Não, essa é do Neto e essa daqui é Marcelinho Carioca. Daí eu peguei do apresentador do Corinthians, da TV Corinthians. E também peguei do Felipe Henrique, tem aqui só. E agora? O que você tá esperando aí? A Cássia, esse Romero, os jogadores do Corinthians, né? É pra pegar a assinatura. Tá bom. E você vai no jogo hoje? Vou. Quanto que vai ser? Vai ser 4-0 se a Norte tiver sorte de fazer um gol. Não vai acontecer como aconteceu outra vez? Não, você nem se lembra, né? Você é muito jovem. Não, eu sei o que aconteceu. Mas eu acho que não vai acontecer aquilo, não. 4-0 pro Corinthians na certa. Olá, tudo bem? Fala aqui com a gente, tô vendo você aqui, né, na porta do hotel com a camisa do Corinthians, já conseguiu algum autógrafo e... Ah, ontem eu joguei minha camiseta, caiu na piscina, aí recebi um autógrafo, tá todo borrado, não sei de quem que é, mas eu acho que eu recebi algum. Tá tentando descobrir ainda, então. É, tá inelegível ainda. É. E você vai à partida? Oi? Vai assistir o jogo? Não, não vou, porque eu tenho que estudar hoje à tarde, ou à noite. Então tá bom. Vamos lá, né? Vamos ver o que vai dar, né? Isso, obrigada. E aqui tem aqui um torcedor aqui com a bandeira do Corinthians, né? O pessoal tá bastante empolgado aqui. Fala pra mim aí o que você tá fazendo aqui, né? Cara, eu vim lá de Quarto Centenário, 200 quilômetros daqui. É sempre bom, né? O Corinthians tá fazendo esse rodízio, é uma região que vem pouco, tem poucos jogos, né? Então, a Paraná, que a maioria dos moradores são corintianos, é sempre legal, bacana ter esses jogos aqui pra população, não só de Maringá, mas em geral, ter a oportunidade de conhecer o Corinthians, ver um jogo, né? E é... Você veio pra assistir a partida? Sim, vim pra assistir a partida. Cheguei ontem. E aqui na porta do hotel você já conseguiu aí? O que você quer aqui? Cara... Qualquer jogador, qualquer dirigente. Você quer ver, quer autógrafo, quer camisa. Tirar foto, qualquer coisa, só pra dar uma moralzinha, né? Porque a gente veio de longe, uma fotinha já basta, né? Só pra representar o escudo aqui. E vai Corinthians. Quanto que vai ser? Posso cravar aqui ao vivo? Cravar o placar? Pode cravar. 3-0. Wesley, Pedro Henrique e Rodrigo Garro.